né? É, então, nós vamos fazer o seguinte: nós vamos começar a estudar com quem está afim a força elástica, né? Também não vamos deixar vocês esperando aqui. Na verdade, eu não sei se eu vou deixar mais apresentar. Eu acho que vai entregar o trabalho e ficar com metade da nota se o trabalho for 10, porque chega, né? Já deu. Passou de todos os limites. E o seguinte, vamos então começar na página 121, pessoal. Aqui, estudar um pouquinho a força elástica, força normal e equilíbrio, tá? A gente vai ler junto isso aqui e vamos explicando e vamos conversando, tá bom? Eu nem preparei PowerPoint, porque achei que ia ter apresentação hoje, tá? Bora, todo mundo preparado? Posso ler ou vocês querem ler? Tanto faz. Então Pode tá, ler então. tu que é melhor. Ah? Pode ler tu que é melhor. Ah, tá. Então vamos lá. Força elástica, força normal e equilíbrio. A força normal, vocês vão ver que a. Eu vou ler e vocês vão perceber que a gente já falou dela aqui, tá? Força elástica. Molas ou materiais elásticos estão presentes em diferentes objetos do cotidiano, como na suspensão dos veículos ou em dispositivos criados para o fechamento automático de portas. Calçados também podem ter em seu solado materiais elásticos eficientes para absorver o impacto do caminhar. A prática de algumas modalidades esportivas requer materiais que possuam propriedades elásticas, como o salto com vara e o tiro com arco. Eu vou terminar aqui, tá? O que caracteriza molas e elásticos? É a sua capacidade de se deformar quando submetidos a uma força e voltar ao estado original quando a força cessa, tá? Quando o objeto volta a ter o seu comprimento inicial após a interrupção da força, dizemos que a transformação sofrida é elástica, tá? Ao aplicarmos uma força sobre molas ou elásticos, comprimindo-os ou esticando-os, recebemos uma força de mesma intensidade e direção, mas no sentido oposto. Então, quando a gente aperta uma mola aqui, ó, eu tenho uma mola na mão e eu aperto, né? Eu estou fazendo com que o comprimento inicial dela diminua, né? Porque ela está sob a ação de uma força. À medida que eu vou comprimindo essa mola, tá? Eu vou recebendo dessa mola, tá? Na mesma direção, horizontal. Só que em sentido oposto, a mesma força que eu tô fazendo, certo? Que é a terceira lei de Newton, a lei da ação e reação, tá? Que o Vitor me mandou um videozinho. A intensidade da força elástica é proporcional, presta atenção nisso, gente. A intensidade da força elástica é proporcional à deformação provocada e às características da mola, tá? Então, tem mola que a gente faz assim, ó, porque ela é feita de fios finos e ela é mais, tem mais elos, né? É mais fácil de comprimir, certo? Tem outras que os elos são mais grossos, né? E mais esticados, e a gente tem mais dificuldade para comprimir, certo? Então, isso diferencia a força que eu tenho que aplicar, certo? Então, quanto maior a resistência da mola, né? Maior a força que eu tenho que aplicar, e também maior vai ser a força de reação que eu vou receber, tá? Então, gente, chegou a Luísa e o
O Giovanni, a gente vai dar uma paradinha aqui para a apresentação do trabalho deles, tá? Certo? Deixa eu ver aqui. Bom dia para vocês. Aqui é a Luísa primeiro, depois o Giovanni, tá? Podemos começar? Espera aí, prof, que deu problema aqui rapidinho. Tá bom. Gente, o Matheus tem vindo nas aulas? Eu não sei como é que ele tá agora. Eu tinha falado com ele semana passada e ele tá com alguns problemas. Pois é. Eu não sei como é que ele tá agora. Não falei mais com ele. Não deu, Luísa? Por que, Luísa? Hein, Lu, por quê? Não está conseguindo o quê? Botar o PowerPoint? Tá bom. Tá. Giovanni, por favor. Não precisa mandar o teu trabalho, tá, Luísa? Eu tenho ele. Giovanni? Oi. Pode apresentar? Não, beleza. Posso? Então, Só bora. que o meu PowerPoint, eu perdi ele. Eu não, eu esqueci, mas era um PowerPoint que não tinha letra, era só imagens. Daí, tipo, imagens que demonstravam. Só que daí eu posso Ó, eu apresentar vou só falar com um uma negócio. coisa. A Luísa não está conseguindo apresentar, mas ela mandou, eu tenho aqui já um PowerPoint dela. Bem, tá feitinho, tá arrumadinho. Agora, Giovanni, é muito tempo e já era para ser na outra semana para tu vir com essa desculpa de novo. Não é Teve desculpa, eu tô feriado, falando. Deixa eu falar. não, teve feriado, tu só te deu conta hoje que tu estava sem o PowerPoint, é isso? Não é porque eu fiz. Não, eu fiz o texto no Word. E o PowerPoint, eu fiz no PowerPoint, só que não tinha letra no PowerPoint, eu fiz só por imagens. Tá, e cadê ele? Porque a imagem é importante Então, eu não nesses sei onde ele casos. tá. Eu tô vendo o celular da minha mãe, só que daí eu não sei ele. Então, Giovanni, só que tu tinha aula hoje, tu recebeu uma programação dizendo que tu tinha que apresentar um trabalho, o mínimo que tu tinha que fazer era ver tudo isso que tu tá me dizendo agora antes. Procurar o PowerPoint, ver como é que tu ia apresentar tudo isso. Uma coisa é o aluno chegar, tentar e não conseguir. Por N motivos, pode ser. Mas ele está pronto, tem, está feito, não sei o quê. Agora, chegou aqui para apresentar. Agora, outra coisa é, não sei onde é que está, não sei o quê, não sei onde é que fiz, não sei o quê, mas não acho. Isso tu tinha que ter visto. Tu recebeu a programação da semana. Tá, mas eu ainda posso te apresentar. Tá, mas tu Eu vai me só não te apresentar mostro as como? Só imagens que eu tinha falando? deixado. Vai ler o teu texto aí, é Sim. isso? Ah, Sim. tá. Muito bom. Ou não também. Deu. Não, apresenta sim, agora tu vai, vamos ver, né? O que que eu vou avaliar disso? Vamos lá. Tá bom, peraí.
Peraí, professor, só pegar meu celular com o texto. Peraí. Vai, Pri. Eu vou apresentar sobre unidades de medida na elétrica, né? Então, as unidades de medida, elas são. Peraí. Calma que saiu. Aqui, vai. Elas funcionam, elas são. Vai. Elas estão presentes em muitas atividades do nosso dia, como na iluminação, nos aparelhos de tipo computador, celular, rádio e nos telefones. A gente não pode esquecer também que ela alimenta os nossos celulares, por exemplo, que não são aparelhos que são diretamente ligados à tomada quando você está usando, eles também são alimentados por energia que são medidas em grandezas elétricas. E a eletricidade não é importante só para o bem-estar, né? Ela é também pelo desenvolvimento das nossas atividades do dia a dia. Não, nossas atividades do dia a dia e também do. Sim, seria difícil fazer as coisas que a gente faria hoje em dia, sabe? As grandezas elétricas, as fundamentais, pelo menos, elas são a tensão elétrica, a corrente elétrica e a resistência elétrica e a potência elétrica. E essas são sempre as presentes em qualquer lugar, em qualquer circuito elétrico que você pode achar no dia a dia. A potência elétrica, o nome dela, ela é conhecido como watts. A unidade E de potência, né? é isso. É que é isso. Daí ela é destacada dos equipamentos. Tipo, os bons exemplos desses equipamentos são aparelhos de som, os chuveiros, lavadores, que sempre apresentam a sua potência de trabalho. Esses aparelhos da sistema elétrica, necessitam energia elétrica para funcionar e ao receberem essa forma elétrica, essa forma de energia, transformam em outra forma de energia, entendeu? Como o som ou o chuveiro. Que o chuveiro também, sabe? Porque ele deixa a água quente e isso é uma forma de energia. A energia transformada nas lâmpadas, que tem daí na hora que você liga a lâmpada, ela fica clara, então ela está transformando energia e ela funciona com watts. E quanto mais energia for transformada em menor intervalo de tempo, maior será a potência do aparelho. Por isso que o micro-ondas sempre tem a altas. Tipo, se você vai ver um micro-ondas, ele sempre tem bastante watts que entra nele. Então, dessa forma, a gente tem que a temos que a potência elétrica é a razão entre a energia elétrica e transformada e o intervalo de tempo dessa transformação. A potência ativa e a potência reativa. A potência é o produto da tensão pela corrente. Então, a sua unidade de medida é o volt ampere, que a sigla é VA. E a grandeza é representada pela letra P. Então, essa potência é chamada de potência aparente. A potência aparente é composta por duas parcelas.
que é a potência ativa e a potência reativa. A potência ativa é a potência, pode se fazer uma analogia das potências com um copo de cerveja, onde seja aquela efetivamente consumida e a espuma representa a potência reativa. Então, efetivamente a espuma é isso. É necessário manter a temperatura da parte líquida para a potência reativa funcionar, né? Eu não entendi muito bem essa parte, mas eu achei importante colocar porque estava lá falando bastante dela. A potência ativa é aquela que efetivamente transforma em potências mecânicas. E a potência térmica ou potência luminosa, que é o watt. A soma entre potências ativa e reativa gera a potência aparente, medida em kilovolt. E kilovolt ampere, né, que daí a sigla é o VAzinho. E é também chamada de fator potência ou energia total. Essa medida pode indicar sua energia consumida e o suficiente para um ou outro abastecimento elétrico. Isso significa que essa medida aí, ela significa que ela pode indicar, né, ela significa o tanto de energia total que você está usando, ou que a energia que um aparelho, toda a energia que um aparelho precisa para funcionar. Assim como apontar onde há necessidade de melhoria no fornecimento. Então, se tiver faltando energia no lugar, você pode descobrir com essa continha aí, que vai chegar no fator da energia total. A tensão elétrica, que é o volts. São os volts. A tensão elétrica é a diferença do potencial elétrico gerado entre dois pontos quaisquer. Então, se você pegar e diminuir, tá, vai dar certo. Essa diferença é responsável por colocar em movimento ordenado as cargas elétricas livres do meio condutor. O conceito de tensão elétrica pode ser exemplificado usando a analogia com um reservatório de água. O reservatório de água encontra num ponto mais alto do que o ponto onde está o homem, sabe? Então, por exemplo, eu estou olhando um lugar cheio de água que está mais alto que eu. Então, quanto mais alto tiver o reservatório, maior será a força com a qual a água irá fluir em direção ao homem. Então, é isso que é mais ou menos uma analogia que você pode usar. O potencial elétrico, ele funciona do mesmo modo e o reservatório seria o ponto onde haverá a maior concentração de elétrons. Quanto maior for essa diferença de elétrons entre os dois pontos, maior será a diferença de potência. A tensão equivale à espessura do cano ou corrente. Entendeu? Uhum. Então, se tiver um cano muito fino, vai ter menos corrente, e se tiver um cano muito grosso, vai ter mais corrente. Então, você pode fazer que a energia flua mais mantendo a mesma corrente. Se você aumentar o cano, entendeu? E vice-versa. Vocês estão entendendo que ele está fazendo uma analogia, né? Tá. Com a rua. A tensão e a corrente podem ser usadas para calcular o consumo máximo de diferentes dispositivos que quando você não pode ser informado, sabe? Então, se você for calcular, por exemplo, um lugar onde esteja muitos volts passando, você não consegue ter certeza disso. Daí você pode usar essas continhas assim para entender, para descobrir. Por exemplo, usar a tensão nominal de 220 permite que os fios que você vai comprar, que você vai transportar, pela residência, que sejam de calibre, sabe? Então, isso é menor ou mais fino que os usados para 127 ou 110 volts. Então, se você vai usar um fio para conduzir 220 volts, você tem que usar um fio mais grosso, sabe? Senão ele esquenta e explode, estoura. Uhum. E daí, até chegarem nisso aí, foi difícil. Sabe que aqui em casa aconteceu um negócio assim? Quando eu comprei essa casa aqui,
Aí a gente chamou um eletricista para fazer uma vistoria. Ele disse: olha, tem que trocar toda a fiação dessa casa. Eu não sei nem como essa casa não pegou fogo ainda. Porque ela é cheia de madeira, né? Ela tem bastante madeira, minha casa. E os fios eram muito fininhos. Os fios que os moradores botaram, né? E eles moraram aqui antes de mim quase o quê? Uns 5, 6 anos. E o eletricista disse que não sabe como a casa não pegou fogo. Louco. Eu troquei todinha a fiação dessa casa inteira. Quando eu vim morar, eu pedi para fazer vistoria, né? De água, né? Encanamento de água, tal. Também estava cheio de problema. E aí a gente pensou, eletricista é fundamental antes de ir para lá, né? Aí chamamos um, ele disse, olha, é assim, assim assado, né? Explicou tudo direitinho, aí a gente trocou tudo. E Nossa, que tranquilo. além disso, tinha, porque como era tudo de tijolo aparente, os fios da eletricidade, eles eram dentro de um cano, tá? Então, tinha muito fio num cano só. E aí, como umedecia, porque tinha aquelas junções entre os canos, né? Então, tinha a parte ali que o plástico estava danificado, aquele plástico que envolve o fio, né? Então, tinha lugares que tinha 3, 4 fios e tinha dois desencapados. Aquilo ali, para dar um curto, era dois toques, assim, estava horrível a instalação Qualquer coisa a gente pega ali já dá curto. Continuar? Pode? Então, agora eu vou falar dos amperes, que são as correntes elétricas. Tá. Daí, continuando com a mesma analogia lá da caixa d'água, né? Os amperes seriam o fluxo de água que sai de um lugar para o outro, que são. Calma, deixa eu achar o que eu tinha falado aqui, que era mó bom que eu tinha escrito. Ah, que a corrente elétrica é o fluxo ordenado de elétrons que vai de um ponto ao outro. Então você pode ter uma voltagem grande e um fluxo de elétrons pequeno, com poucos amperes. Você pode ter um fio muito pequenininho com amperes para muito sim passando. Entendeu? Para muitos elétrons passando, né? É isso, com amperagem bem grande. E aí, o que que. Gente, que a gente já estudou, o que que pode acontecer nesse caso? Quem é que sabe? Ó, um monte de elétron passando num fio pequenininho. Isso, Arthur, efeito Joule, isso mesmo. Tá? Porque aí, mesmo que se o espaço é pequeno, tem muito elétron, eles vão esbarrar mais ainda nos átomos que compõem o fio. E aí o aquecimento vai ser muito grande, né? A intensidade da corrente elétrica depende bastante do número de bastante não, depende diretamente do número de elétrons que vai estar passando ali. Porque não tem como ter muita energia sem ter elétrons, sabe? Então, tipo, a intensidade da energia depende diretamente do número de elétrons que vai estar passando através de um condutor. Nos metais existe um grande movimento, uma grande quantidade de elétrons livres, em movimento desordenado, né? E daí quando você cria um movimento no corpo metálico, esses movimentos, esses elétrons, eles passam a ser ordenados. Então, no sentido Quando tu cria oposto que eles polos, estavam. né? No sentido oposto que eles estavam. E o campo, ao do campo elétrico. Então, se construindo, daí eles aí constrói uma corrente elétrica. Então, se a corrente elétrica está para lá, o ampere está para lá. A unidade de corrente é o ampere, e a siglazinha dele é A só, e a grandeza é representada pela letra I. Em maiúsculo, e para os sinais contínuos e minúsculo, e para os sinais alternados também. Então, daí não é maiúsculo, né? A corrente contínua e alternada dos amperes. É um conceito de sinal que envolve as observações e a medida de um fenômeno físico com o passar do tempo. Qualquer registro que se utilize de números pode.
pode facilmente se tornar um sinal como exemplo de desempenho de máquina. Ou seja, se você pega e fica vendo o aparelho funcionar por um grande tempo, ele normalmente ele vai perdendo a sua força de acordo com o fio vai com que o fio vai envelhecendo, porque os amperes não vão mais passando ali, sabe? E eles vão saindo, eles não conseguem ficar no T naquele lugar. Eles não conseguem, aquilo lá não tem mais condutividade suficiente. Por isso que tem horas que você tem que trocar o fio de várias coisas, porque quando não é fio de cobre, eles enferrujam. Daí dá ruim. E é tipo, isso dá pra ver nas baterias também. As baterias param de funcionar porque ela apresenta o mesmo valor de polaridade. Então a bateria, daí você tem que trocar a bateria, sabe? Quando ela acontece isso. Porque daí ela fica velha. Tudo tem uma vida útil. E muitos equipamentos de elétrico funcionam a partir desses sinais contínuos. Porém, o sinal das tomadas de casa, né, é alternado. Então não tem negativo nem positivo ali, sabe? Você pode colocar de qualquer jeito. Por isso que elas são mais duradouras. Senão, tipo, de ou 2 anos, você ia ter que trocar todas as tomadas da sua casa. Todos os fios. Então, daí isso acontece. E para garantir esse funcionamento, os circuitos desse equipamento utilizam componentes elétricos que convertem o sinal alternado em contínuo. E quando a fonte de tensão que alimenta o circuito elétrico é contínua, dizemos que o circuito opera em corrente contínua, que a sigla é CC. E a principal vantagem desse sinal contínuo é que ele não pode ter esse nível elevado. Tipo, ele não tá uma hora mais forte, uma hora menos forte, sabe? A corrente. Então. E ele dura bem mais. Dura bem mais. E grande parte desse sinal se perde durante o transporte no condutor, né? Justamente pelo que o Arthur falou aí, pelo efeito Joule. Aí, e não pode ser. Não pode ser recuperado, porque ele se perde, né? Porque justamente tem muitos elétrons passando dentro de um lugar muito pequeno. Daí já um sinal alternado, que é, por exemplo, quando você tem a bateria e você tá ligando ali, tem o positivo e tem o negativo. Daí o sinal alternado, ele muda a polaridade periodicamente, varia da intensidade no tempo. A tomada, exemplo, um exemplo é a tomada de 110. E daí a tomada de casa, ela não tem positivo e negativo. Ela tem um neutro e uma fase. E daí, se tiver aquele outro fiozinho, aquele outro furinho embaixo, é o terra. Daí ele não dá choque, não dá interferência se você tiver uma coisa com aquele fiozinho ali. Por isso que é bom não tirar aquele pininho do meio, o de baixo, quando é aparelho de som, quando é esses negócios assim, que daí fica dando interferência. Daí a forma de onda do mais importante, a forma de onda alternada mais importante é a senoidal. E porque porque as concessionárias de energia utilizam essa forma para transferir, para transmitir energia gerada para os consumidores. Então elas têm essa onda de energia que elas usam para transmitir para as outras pessoas. Como é que chama mesmo? Distribuidores. Isso. Daí ela permite que elas transmitam uma energia elevada e que na hora que chega lá ela não esteja tão, tão forte assim. Quando o circuito é alimentado por uma fonte de sinal alternado, diz que ele é uma corrente alternada. A sigla é CA. Os geradores de corrente alternada são construtivamente. Nossa, por que eu coloco essas palavras no meu trabalho, velho? Não dá pra ler na hora. Construtivamente menos complexos que os geradores de corrente contínua. Isso é uma grande vantagem, porque reduz os custos e cuidados com a manutenção.
As fitas de iluminação de LED, elas utilizam corrente contínua. E por isso são equipamentos que necessitam do uso de equipamentos periféricos para fazer a conversão da tensão da rede de 127 para ou de 220, né, para rede de 12 volts. E alternada de correntes alternada para corrente contínua. Então, se você ligar, se enfiar um LED na tomada, botar dois fios no LED e enfiar na tomada ali, ele vai explodir, tá ligado? Você tem que ter um conversorzinho. Ou ligar uma bateria de 12 volts. O Brasil é um país que não é uma dimensão só. A dimensão de cidade do Brasil é continental. Então, isso é uma herança histórica, né? Então, tem lugares do Brasil que usam 110 volts, tem lugares do Brasil que usam 220. Por exemplo, no Paraná é 110, aqui é 220, entendeu? E se você ligar uma coisa de 110 no lugar de 220, ela vai queimar. Se você ligar uma coisa de 220 no 110, ela só vai ficar mais fraca. E já nos, tipo, por exemplo, nos Estados Unidos, é tudo 110. Não tem nada de 220. Mas a maioria no Brasil é 220, né? Calma. Então, de maneira bem simples, a gente pode dizer que um cabo de 1 mm pode conduzir 1.000 watts em 220 por até 50 metros. E o mesmo cabo de 1 mm pode conduzir apenas 500 watts em 127 volts em até 50 metros, porque a amperagem é maior. E aqui, até aí, a rede de 220 se mostra mais eficiente e econômica, pois reduz o material. Contudo, né, esse sistema de 220 volts necessita o dobro de isolação, mas todo o material elétrico comercializado no Brasil, o Inmetro já padroniza e pode atender essa tensão de 220. Então, o sistema de 220 é superior ao 110. E por isso é utilizado em instalações comerciais, em locais. E o padrão é 120, 127 volts em equipamentos de alta potência. Então, se você for ler em qualquer lugar, vai estar 127 volts, que daí é compatível com 220. Outro mito que um mito que dizem é que o choque em 220 é bem mais forte do que em 127. Isso é mentira, sabe? Isso define que a intensidade de um choque é a corrente, não os amperes, não nem os volts. Isso significa que é isso, que a intensidade da corrente é maior, por isso dá um choque maior, não os volts, sabe? Então, um choque de 12 volts pode ser tão letal quanto um choque de 120, sabe? 220. E é isso aí. Tá bom. Eu acho que tu pesquisou bastante, tá? E muito além do que era para fazer. Eu achei que tu ia fazer um trabalho mais comparando as unidades de medida e dizendo quantas elas valiam e tal, mas tu fez um trabalho mais abrangente, tá? Ficou bom. A única coisa é material, né? Porque visualmente, para uma apresentação, é muito melhor se tivesse o PowerPoint, né? Mas achei que tu explicou, né? É aquele negócio, leu, mas explicou, conversou sobre o trabalho, né? Deu para ver que tu pesquisou, tá? Só acho que tu tem que te organizar melhor. Tu é um cara que consegue apresentar bem, tá? E tem boa dicção, é bom para apresentar. Mas tem que se organizar melhor, certo? Tá bom o teu trabalho. Achei que tu pesquisou bastante, tá? Então, gente, deu, né? Acabou a nossa aula hoje, tá? Então, Luiz, eu vou corrigir o teu PowerPoint, certo? E falta a Camila e o Matheus. Não sei se eles vão apresentar ou se não, certo? E aí, amanhã a gente continua com o que a gente iniciou hoje, né? Que a gente leu só um pouquinho sobre força elástica, tá? Mas eu acho que essa partezinha é bem tranquila, tá? Certo, gente? Então, até amanhã, tá? Beijão. Prof, beijo.
Beijo, até. Tchau, Vera, até amanhã. Até, querida. Tchau, prof. Ah, feliz dia dos professores, né? Tchau. Ah, obrigada. É quinta, é quinta.